Seu time está perdendo a diferença de um gol, você fez aí os três gols, não é isso? O que, é que você espera mudar nesse segundo tempo, Alan? É, o time da gente está afobado demais. Não estamos trabalhando a bola, o time está dando só socada. E o que acontece? Eu não estou jogando o jogo, porque o time da gente está querendo pegar a bola, quer chutar. Vamos trabalhar mais, ver se a gente sai no segundo tempo aí com um placar a empatar o jogo
e ver se a gente tem a campeão aí, porque tá difícil. Agora, o seu goleiro aqui pegou 2 gols de falta, 2 gols de bola parada. O que é que você acha do goleiro aí? Como eu falei pra ele, pá, tá armando a barra errado. Então o que acontece? A gente tem que ajeitar o time, tem que trocar, tem um goleiro bom aí, tem um gordinho que agarra bem. E vamos pra cima no segundo tempo aí, ver se a gente chega e seja campeão do Campeonato Vargem Grandense aí. A gente sabemos que a equipe deles é uma boa equipe, né? À toa que estão na final. 5 vezes campeão consecutivo na cidade, né? Então a gente sabemos que não é fácil. Nosso time tem de melhorar um pouco, só um passe ali, finalizar mais. Falta a gente não tá fazendo mais, a gente tem que ter mais calma e finalizar mais. E a gente tem capacidade de sair, ter feito mais gols. Infelizmente peguei um gol aí no 30 segundos. Sabemos que jogo parado, ele com 30 segundos de jogo é muito jogo, futsal. Então a gente sabemos que não tem nada ganho ainda. A gente vai trabalhar muito, ainda tem, na verdade, 20 minutos ainda. Temporada do Ubra. Não, foi uma temporada que desde o começo montamos um time para ser campeão. Muitos contra a gente tentaram tirar nós que somos de fora, mas não conseguiram, com recursos que não tinha cabimento, e a gente mostrou para o que veio. Esse ano foi um ano que o Ubra montou um time muito forte e mostramos isso dentro de quadra, que conseguimos reverter o placar que estava muito difícil, mas com o mérito do nosso time e equipe conseguimos reverter o placar e ser campeão. Estou aqui ao lado do prefeito Carlinhos. Prefeito, boa noite para o senhor. Uma emoção, ginásio lotado. É a emoção de fazer o futebol. O senhor prometeu que seria o prefeito também, o prefeito do esporte. Vocês viram a alegria daí deste povo, dessa juventude. Como todos nós sabemos, o país em crise, nós contando as moedas. Mas assim mesmo estamos fazendo, dentro das nossas possibilidades. O melhor possível, parabéns ao campeão, ao vice-campeão e a todos aqueles que participaram. O nosso governo está junto e iremos apoiar sim, em todas as classes desta sociedade Vargem Grande. Eu tenho fé em Deus que esse de 2019 vai ser melhor ainda do que esse de 18. A ajuda do nosso Pai Eterno. Vargem Grande, eu te amo e pode contar que você tem um filho da terra no comando. Secretário, que o senhor viu também um campeonato bonito, uma organização muito bonita hoje, ginásio completamente lotado. E o esporte é isso, é emoção, né, secretário? Boa noite. Boa noite, com certeza, né?
Foi muito bonito se ver o jogo, né? A população compareceu em peso aí para assistir essa final, uma final emocionante aí, com virada e um fair play bacana, né? Jogadores totalmente empenhados aí e mostrando que futebol atrai não só a juventude, você vê que tinha idoso, tinha mãe, pai de família, crianças. Então é um esporte atraindo as famílias vagigrandenses e trazendo felicidade. Show de bola ver esse jogo.